noite a todos. Se eu estiver falando depressa demais, você me sinaliza, tá? Para que você entenda bem. Você me entende bem? Sim. Bom, a ideia hoje é conversarmos a respeito desse filme que já é tão antigo, não é nenhuma novidade. O filme Matrix foi filmado em 1999, uma produção americana de 1999. Eu acho curioso a gente parar para observar isso, porque não é tanto tempo assim, são 17 anos. Mas vocês lembram como é que os personagens se transferiam de um mundo para outro? Numa cabine telefônica. Você vê cabine telefônica por aí hoje? É algo muito raro, não é? A tela que era utilizada, pois é, era bem mais fácil Matrix hoje. A tela que eles utilizam o tempo todo, a tela do computador, do Neo, era uma tela de DOS, com aqueles risquinhos verdes. Ou seja, como a tecnologia avançou em pouco tempo, de tal maneira que a gente olha para aquilo e já acha meio pré-histórico, né? A geração mais jovem não sabe nem o que é tela de DOS. Vocês mais jovens devem nem ter visto isso, né? Mas a mensagem, ela é curiosa porque o jovem assiste hoje esse filme e ainda se surpreende, ainda gosta, ainda existe uma legião de apaixonados pelo filme Matrix. Isso é típico de algo que diz algo a mais, que tem uma mensagem simbólica. Que quando é só modismo, esses anos todos ninguém lembraria de mais nada. E esse é um filme, ainda há pouco eu falava um pouco, que eu tinha curiosidade de saber aonde que esses dois irmãos, Larry e Andy Wachowski, onde que eles se inspiraram, o que eles leram para poder fazer esse roteiro desse filme. Porque tem referências simbólicas clássicas de tudo quanto é tipo. O filme é quase que inteiramente simbólico. O primeiro, a sequência já nem tanto. Mas o primeiro é basicamente todo simbólico. E a ideia é que a gente puxe alguns fios para vocês entenderem o que está nos bastidores de Matrix, do ponto de vista da filosofia. Ah, então vamos lá falar um pouco a respeito disso. Como eu falava para vocês, existem alguns temas míticos que são muito explorados, que falam de certas questões essenciais da vida humana. Matrix vai tratar do tema do mito do herói. O mito do herói é aquele ser que venceu todas as dificuldades, chegou a conquistar a sua meta, que é libertar a princesa do castelo, matar o dragão, seja lá o que for, e alcançou um certo nível, desposou a princesa, reinou, que tudo isso é simbólico. Em geral é desposar a sua própria alma desperta, em geral é conquistar um nível de consciência. Matrix trata do mito do herói. Se vocês virem, por exemplo, outros filmes que também valem a pena analisar, quem sabe um dia filmamos também, por exemplo, O Fantasma da Ópera. O mito da máscara é um dos mais antigos que há também. Muito interessante, referente a certas realidades da psique humana. Então, o mito sempre agrada, que é uma receita que, ainda que você não entenda muito racionalmente, ele te sugere alguma coisa profunda, te marca, como se você tivesse registrado algum aprendizado, ainda que não esteja totalmente consciente. Tá? Então, é como se você imaginasse o que eu coloquei, recorrência de temas míticos, eu sei o que dizer, adapto a novas línguas. Se vocês forem considerar o que seria fundamental do ponto de vista da filosofia tradicional que a gente deveria dizer para um ser humano, não é tanto assunto assim. Como é que ele descobre qual é o sentido de vida humano, como ele vence os obstáculos no meio do caminho, como ele vence a alienação do meio, como ele conjuga a convivência com respeito a si próprio e o respeito ao outro. Uma meia dúzia de temas, você fecharia as coisas mais importantes que um homem tem que conhecer. Aí você só coloca uma vestimenta grega, coloca uma vestimenta romana, coloca uma vestimenta de século XX, de século XXI. Então, se você olhar por trás de determinados mitos, como por exemplo o mito da caverna de Platão, que é a referência mais clara que esse filme faz, a ideia é a mesma. Mas simplesmente eles contaram com a linguagem moderna. O Fantasma da Ópera é muito parecido. A linguagem é a mesma do teatro grego em termos de conteúdo, mas eles adaptaram com um rosto de século XIX, no caso, que o romance foi de Gaston Leroux, escrito no século XIX. Mas a mesma essência, simplesmente adaptada a uma língua que fica mais fácil das pessoas entenderem. É exatamente isso, e isso deveria ser sempre feito. Eu sempre brinco quando eu dou as minhas palestras que a gente, às vezes, quando quer falar de certas coisas fundamentais na vida humana, tem que usar símbolos emprestados lá do passado,
que a gente não criou os nossos próprios símbolos e os nossos próprios mitos. Então você vai num tribunal de justiça, como é que eles representam a deusa da justiça? Temis, uma deusa grega. Bom, nós inventamos avião a jato, por que não inventamos uma justiça vestida de século XXI? Seria mais fácil para os homens entenderem. Amor é a mesma coisa, ou você usa Vênus, Afrodite, ou então você vai usar o coraçãozinho, que está mais associado à paixão do que amor. Ou seja, nós carecemos de símbolos, de mitos modernos, uma vestimenta moderna para verdades atemporais. E esse filme, ele é, nesse sentido, muito feliz. Bom, o mito que eu falava para vocês não é o único, aliás, eu já inclusive dei uma palestra aqui sobre esse mesmo mito visto, por exemplo, no Japão, que é a parábola dos 10 touros. Muito interessante a história. É o mito da caverna na tradição Zen. Você vai ver o mito da caverna dentro do tarô egípcio. Você vai ver mito da caverna em várias tradições. O mito da caverna fala do homem saindo de um mundo ilusório e indo para o mundo real. E o mundo ilusório é aquele constituído de matéria. Para eles existe um critério em todas essas civilizações, desde a Índia, que chamava isso aqui de Maia, de ilusão, de que o mundo material não é real porque não perdura. Ele dissolve na tua mão. Nada aqui é perdurável. Quando você pensa que algo é teu, aquilo some, deixa de existir. É paradoxal, vocês já devem talvez ter passado por essa experiência, perder um ente querido ou perder um amigo querido e você olhar para aquele corpo inerte e dizer: cadê a inteligência, a imaginação, o amor, o carinho, tudo de vida que tinha aí dentro foi para onde? Como é que as coisas podem deixar de ser? Como uma coisa real pode deixar de ser? Isso não é intrigante? Isso é um dos temas mais antigos de inquietude do ser humano. Como é que as coisas somem? Elas vão para onde? Porque se elas somem, talvez elas nunca tenham existido. Ou então elas sumiram só da minha vista, mas continuam existindo em algum lugar. Essa dúvida sobre o que é a realidade. Eu não vou entrar em detalhes com vocês muito profundos sobre o mito da caverna. Existe uma palestra sobre isso no nosso canal do YouTube. É muito interessante conhecer mais profundamente. Mas basicamente ele é parte de um livro de Platão, o filósofo grego, o capítulo 7 do livro A República, onde ele fala para você imaginar uma cena como essa, uma caverna subterrânea, onde existem aqui uns prisioneiros olhando para uma parede. E aqui um muro, passam pessoas carregando objetos, carregando várias formas, e essas sombras se projetam aqui por efeito dessa fogueira. E esses homens que estão acorrentados aqui só viram as sombras, acham que elas são reais. Por um efeito de eco, que essas pessoas falam, o som bate aqui. Eles acham que essas sombras é que estão falando. Eles não conhecem nada da realidade. Até que um dia uma dessas pessoas começa a remexer na caverna, se sente angustiada, se sente infeliz. Sem saber racionalmente, ela começa a intuir que a vida não é aquilo. Começa aquilo que Platão chamava do nascimento da filosofia, o esgotamento das meras aparências como sentido de vida. O esgotamento da mera sobrevivência como sentido de vida. O homem tem necessidade de sabedoria, de valores, de profundidade, de conhecer a si mesmo e conhecer o mundo. Então, quando nasce isso, esse homem começa a remexer, um dia ele arrebenta essas correntes e vem aqui para trás. Vocês imaginam o choque de um homem que passou a vida inteira vendo só isso, quando ele vem aqui para trás e descobre que era tudo uma mentira? Um efeito ilusório provocado por essa fogueira? E aí ele resolve sair, porque ele vê lá fora a luz do sol. E ele pensa, bom, aquela luz intensa lá fora deve ser uma realidade ainda maior do que essa. Agora que eu comecei, eu vou até o fim, eu quero ir lá. E ele tem uma escalada penosa, porque esse homem só está acostumado a ficar sentado. A vida inteira ele não tem musculatura, ele não nem vê muito bem quando a luz é forte. Seus olhos só estão acostumados com a sombra. Então ele tem uma escalada muito difícil. Mas quando ele chega lá fora, ele se sente livre. Se sente realizado, se sente feliz. Ele vê as coisas iluminadas pela luz do sol, ele vê a verdade, ele vê o mundo real. E aí ele se apieda dos homens que ficaram lá e volta por compaixão. Essa, para Platão, é a roda da experiência humana. Buscar a própria libertação para depois arrastar a humanidade. Levar junto com você a humanidade. Então, basicamente, esse mito já teve várias representações, inclusive em outros filmes. Matrix mostra bem, bem claramente essa ideia. Eu costumo dizer que o ponto mais importante para entender no mito da caverna é exatamente essa matriz, e não Matrix, é uma matrizinha que eu chamo do critério de realidade. Tentem imaginar o seguinte:
Se você pega numa sociedade atual e pergunta para as pessoas o que é o mundo real, é o mundo espiritual ou o mundo material? Se as pessoas vão dizer, hoje em dia, não, o mundo material é esse que a gente está vendo. O mundo espiritual, o pessoal fala, mas ninguém provou. Quem tem prova nenhuma de que ele existe? É uma teoria, uma ficção. Há quem diga que é uma mentira, não é isso? O mundo real é o mundo material. Como é que as pessoas avaliam a realidade numa sociedade como a nossa, eminentemente materialista? Avaliam pelos sentidos, critério de realidade atual, sentidos. As coisas são palpáveis, são visíveis, são audíveis, são reais. O critério dos sentidos é o critério que dá realidade às coisas. No mundo espiritual, ninguém toca, ninguém vê. Então, ele é uma teoria, uma hipótese, uma utopia, né? Bom, se você pega uma sociedade antiga, sei lá, vai para o auge da Índia, ou Egito, vai para Tebas, ou mesmo o mundo minoico, micênico, o mundo grego, seja lá para onde você queira fazer turismo na antiguidade. E pega um homem qualquer, um homem mediano, e pergunta para ele o que é o real. O que é real para você? O espiritual ou o material? Ele vai te dizer tranquilamente, porque isso era uma cultura. O espiritual é real. O material é uma ilusão. Por quê? Sabe por quê? Porque o material passa. É impermanente. Quando você pensa que tem alguma coisa, você não tem nada. Nem isso aqui é teu. Nada que é realmente teu pode ser tirado de ti. Tudo que pode ser tirado de ti é ilusório. Isso aqui, uma hora, a gente vai ter que devolver, é da natureza. E a natureza vai reciclar, vai transformar em outra coisa. Ou seja, para eles, o critério de realidade era a eternidade. Para uma coisa ser real, ela tinha que ser eterna. Se ela é passageira, ilusória, ela é um jogo de sombras. Sombra que é assim, projeto lá na parede, ela aparece. Eu tiro o objeto, ela some. Ela não tem realidade, ela some e aparece do nada. Porque ela não é real. Então isso era um critério de realidade clássico. O mito da caverna diz isso, que enquanto o homem vive em função de sombras, vai ser um homem superficial. Não encontra a felicidade, não encontra a própria identidade. Quando ele busca encontrar o que é real, o que permanece dentro de si, o que permanece dentro de cada coisa, ele se realiza como ser humano. Atinge um nível de consciência que eles chamavam de sabedoria. Filosofia é amor à sabedoria, a esse tipo de sabedoria. Entendem isso? Se você imaginar uma cena da sua infância, uma cena da sua adolescência, uma cena de um momento recente da sua vida, você vai perceber que as circunstâncias todas mudam. Quando a gente é criança, a gente acha que tudo é grande, tem uma percepção emocional diferente das coisas. Adolescência também, e nesse tempo mais recente, outra. Mas você percebe que tem alguma coisa lá no fundo, que são os olhos que veem o mundo, que são os mesmos. A gente já não pensa como pensava com 7 anos de idade, já não sente como sentia, mas essencialmente esse eu que assiste o filme da vida passando diante dos olhos é o mesmo. Essa identidade profunda se diz que é permanente e que esse mundo ilusório é como se fosse um filme que passa diante dos nossos olhos. Ele não é real. E para que ele foi feito? Para que você veja através dele. Ele é todo símbolo, para que você decodifique o que ele está querendo te dizer, com uma linguagem. Eu estou juntando fonemas e vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer através desses sons. Para, sei lá, para quem não falasse a minha língua, não teria nenhum sentido. Então, esse mundo de sombras seria uma linguagem, a língua da alma, como dizia Jung. Através dele você tem que aprender a chegar a alguma coisa. Então, esse é o mito principal que esse filme se refere. E nós vamos ver um pouco do que ele fala sobre isso. O próprio nome Matrix, ou Matrix, como alguns preferem chamar, né, vem de útero. A palavra Matrix, em latim, era útero, que vem de mater, mãe. E esse mundo terrestre que dá a luz aos nossos corpos, nos empresta momentaneamente esse robozinho biológico para que a gente venha e viva uma experiência. Mas quando a gente se identifica com esse robozinho biológico, deixa de ter a experiência do mundo e passa a ficar prisioneiro do mundo. Ao invés de aprender com o mundo, se torna prisioneiro dele. É como o teu veículo que está estacionado lá fora, ele é maravilhoso, mas você sabe quem é ele e quem é você. O sentido da tua vida não é manter o teu veículo novo, é fazer com que o teu veículo seja útil para você, para que te leve aos lugares que você tem que ir. Não é isso? Isso aqui também é um veículo. Ele teria que ser útil para um usuário interno. Nos levar aos lugares que a gente tem que ir, nos mostrar as coisas que a gente tem que ir, aprender, mas não a gente viver mimando um veículo.
Ele não tem nenhum sentido se você não tira da garagem porque não quer gastá-lo. Para que serve um veículo assim? Um veículo que não te leva a lugar nenhum. Então você teria que ter uma ideia do condutor e do veículo. Esse veículo foi emprestado para essa Mater, essa Matrix, que nos deu para que a gente viva uma experiência e não para nos aprisionar. Então, outra coisa que é curiosa, na época foi muita moda, vocês não chegaram a comprar esses óculos da Matrix? Não, todo mundo comprou. Deve ter vendido as dúzias. Esse óculos escuro, essa roupinha preta. Na verdade, é um simbolismo também. A cor preta, vocês sabem que numa roupa, ela não reflete. Então, as luzes do mundo ilusório da Matrix, ela não multiplica, ela não reflete. Existe um livro muito antigo da tradição finlandesa, ugro-finesa, que diz que o herói deles era um diamante, porque o diamante é um ser que reflete muitas vezes a luz à sua volta. Enquanto que a cor negra, ela suga a luz e não reflete. É como se você não quisesse passar adiante as luzes de um mundo ilusório. Então você absorve e não reflete. E também os óculos, para que você não seja iludido pelas luzes da Matrix, do mundo ilusório. Então é como se fossem seres especiais que já não se deixavam iludir, já não reproduziam, não levavam essas ilusões para frente, não se deixavam cegar por elas. Estavam com os olhos protegidos das luzes do mundo ilusório, das luzes da fogueira. Então esse é um primeiro símbolo que eles utilizam, que depois virou moda. E o nosso herói nessa história, Neo, que o nome é bem claro, né? Significa novo ou renovado. A ideia do herói como um homem novo, que rompe o padrão da massa, que vê aquilo que ninguém tinha visto, que vai contra a correnteza, que é capaz de ser fiel a si mesmo e não ao inconsciente coletivo, não é massificado. E também, se vocês fizerem uma troca das letras desse pequeno nome, vira One, o principal, o escolhido. No filme inteiro ele é chamado do escolhido, aquele, o único, aquele que veio para romper um padrão de comportamento, para mostrar o que o homem pode fazer. Então, esse personagem, realmente, desde o início, a gente já sabe que ele tem um papel importante na história. O próprio nome dele, Thomas, significa etimologicamente aquele que está preparado para ver. E Anderson, o filho da coragem. Ou seja, ele é um homem que quer ver a realidade e tem coragem para isso. Está esgotado de simplesmente sobreviver. Mas cedo ou mais tarde, ele vai estabelecer contato com aqueles que já viram algo e que vão perceber a inquietude dele. Existe uma tradição muito interessante, que é a tradição tibetana, que alguns daqueles lamas tibetanos, eles diziam: quando tem um homem, o mundo é como se fosse um grande tecido negro. Quando tem um homem em qualquer lugar da terra querendo sabedoria, ele brilha para nós como se fosse uma luz acesa na noite escura. Nós sabemos, nós vemos em qualquer lugar do mundo uma pessoa que esteja esgotada de viver nas ilusões e que queira algo mais, porque brilha, emana a luz própria, já não reflete só a luz que vem de fora. Percebem? É uma estrela, já tem luz própria e começa a ser perceptível. Então ele é encontrado dentro da Matrix por aqueles que já tinham se libertado, já tinham encontrado a saída daquele jogo de ilusões. Lembram dessa passagem? Passagem do seu computador enquanto ele dormia: Wake up, Neo. Siga o coelho branco. Saia, acorde, desperte. Siga o coelho branco. O coelho branco lembra para vocês o quê? A Alice no País das Maravilhas. O coelho é um comunicador entre dois mundos, não é isso? Ele faz uma ponte, é um pontífice. Ele leva a Alice para uma outra dimensão. E aí é um símbolo também. O coelho vai te levar para uma outra dimensão, vai te tirar daí. Ele era um pirata eletrônico, uma espécie de um hacker, né? Alguém capaz de invadir programas, decifrar códigos e mensagens. Ou seja, ele queria saber o que estava por trás das aparências. Ele era um curioso. Ele sabia que tinha alguma coisa errada no jogo das aparências do mundo. Um filme muito parecido com isso, que talvez vocês tenham assistido, é o Show de Truman. Também tem isso. Ele começa a notar que aquilo ali está muito ensaiado. É uma coisa estranha, aquilo ali não é espontâneo. Tem alguma coisa nos bastidores da vida. Quem já não teve em algum momento essa curiosidade? Platão dizia peremptoriamente: você já teve essa curiosidade, você é um filósofo, em potencial. Quem que está nos bastidores da vida? Não é possível. Tem certas coisas que parece que vêm exatamente no momento que eu preciso ouvi-las. Parece que tem alguém nos bastidores da vida querendo me dizer alguma coisa e usa os símbolos da minha vida para se comunicar. Vocês não sentem isso? Tem um exemplo que eu uso muito nas minhas palestras, que é o mais, assim,
pedagógico que eu arrumei, que é aquele momento em que você entra numa fila e a sua fila é a que menos anda, no banco, no trânsito, em tudo. Aí você muda de fila, a que você estava começa a andar, a que você entrou para. Vocês nunca pararam para pensar que a vida está te dizendo que você talvez tenha que ter mais paciência? Talvez tenha que controlar a sua ansiedade? Talvez esteja dizendo que você tem que diminuir a sua autoimportância, de achar que ninguém tem que andar, só você? Alguma coisa existe por trás daquilo? Principalmente se é uma experiência repetitiva? E se você muda de padrão de resposta à vida, aquela experiência para de repetir? Às vezes nós vemos isso mais nos outros do que em nós mesmos. Vocês não reparam que tem pessoas que têm experiências repetitivas na vida? Às vezes estão sempre se envolvendo com pessoas de pouco caráter e apanhando e sofrendo. Você olha e diz, a pessoa se sente uma coitadinha. Você olha e diz, bom, ela tem um outdoor na testa, bandido, cheguei. Ou é ingênua, ou alguma coisa está faltando ali ela aprender com essa experiência. Quem está de fora às vezes percebe os padrões repetitivos melhor do que nós mesmos. Padrões repetitivos são a vida repetindo uma mesma lição para você, colocando essa carta em envelopes diferentes, mas a mesma mensagem. Ocasiões diferentes da vida dizendo uma mesma coisa. A vida está nos bastidores tentando te falar, tentando falar contigo. Então, ele desconfiava de um mistério na vida, de algo nos bastidores, e tinha sede. Isso é fundamental. Mais adiante vai mostrar isso, a necessidade de iniciativa. Ele queria descobrir. Ele tem que fazer a escolha, ele tem que escolher a pílula certa, a vermelha e a azul, lembra? Ele tem que fazer a escolha, ele tem que dar o primeiro passo. Bom, aí entra essa personagem, que é a primeira que vai fazer contato com ele, Trinity, referência à Trindade. Seu amor por Neo o acompanha em toda a jornada. Vocês vão ver que Trinity, Trindade, a ideia da Trindade relacionada à essência humana, é das coisas mais antigas do mundo. Nós vamos falar sobre isso um pouco mais adiante. As antigas tradições associavam o número 3, o triângulo, as formas geométricas, numéricas associadas ao 3, à essência do homem, enquanto que o 4 estava associado à personalidade, que é o corpo físico, energético, emocional e mental prático do homem. Essa parte mais densa, concreta, que interage com o mundo. E acima uma essência, como se fosse o condutor que conduz esse veículo. Esse 3 mais o 4 era aquilo que a Índia, por exemplo, chamava de constituição septenária. A essência e a aparência. O condutor e o veículo. Então, Trindade, pega as religiões, vocês vão ver. Cristianismo, Pai, Filho e Espírito Santo. A religião egípcia, Ísis, Osíris e Horus. A Trimurti indiana, Brahma, Vishnu e Shiva. A Pérsia, Aquemênida, Hormuz, Mazda, Mitra. Trindade, em religiões e filosofias, é muito comum. Está associado à ideia da essência humana. Mas se diz, Pitágoras falava isso, que a essência, o símbolo da essência humana, que é o divino dentro de nós, o divino no universo, é o 1. O número 1 era considerado o sagrado por excelência. Quando o 1 quer vir ao mundo, ele vai ter que gerar um objeto tridimensional. O menor objeto tridimensional que você pode gerar é um tetraedro, que é uma piramidezinha de base 3. Não é isso? O 1, para poder gerar um objeto, ele tem que gerar o 3. Para ele se tornar tridimensional, o nome já diz tri, ele tem que gerar o 3. E aí Platão dizia que eram as três virtudes fundamentais de onde surgem todas as outras, que é vontade, amor e inteligência. Vontade, amor e inteligência são a primeira interface da nossa essência com o mundo. Então, toda vez que se faz referência ao sagrado, fala-se da Trimurti, da Trindade do 3. Trinity é a Trindade. É a primeira vez que ele tem contato com a sua essência. Começa a puxar ele para fora. Vocês vão ver isso dentro de um mito grego muito famoso, que é Teseu e o Minotauro. Teseu só sai de dentro do labirinto porque tem uma Trinity, que é Ariadne, que dá um fio para ele. Senão ele podia até matar o Minotauro, mas ele não sairia lá de dentro. O labirinto foi feito para ninguém sair. É a Trinity desse mito, que é a Ariadne, que dá o fio para que ele saia. Que vem de Ares, nobreza, virtude, pureza, ela dá o fio para que ele saia. Então essa Trinity é como se fosse a Ariadne, tá? Que depois vocês vão ver, vai surgir mais um personagem que vai compor essa Trindade, que é Morpheus. Você vai ver isso presente em várias coisas. Existe um livro antigo egípcio, que é o Caibalion, que fala do princípio da neutralização. Você tem duas crianças brigando por um ursinho, você só concilia essa briga se você é mais maduro e não deseja o ursinho. E se você deseja também, você vai ser um terceiro brigando pelo ursinho.
seja, se você é uma pessoa adulta, madura, você pode conciliar. Se você está no mesmo nível, não. Aí você forma o triângulo. As dualidades do mundo são conciliadas quando você tem um ponto mais elevado. A ideia da trindade está em muitos simbolismos. Ah, nós ficaríamos aqui a noite inteira, aliás, daria para fazer uma palestra só sobre isso. Bom, aí vem o nosso querido Morpheus, que é a figura do mestre. Se vocês tiverem curiosidade de assistir depois uma palestra que existe gravada, que é o simbolismo dos contos de fada, vocês vão ver que isso é fundamental. É o mestre na história dos contos de fada, que é aquele velhinho que o príncipe vai lá e dá um pouco de água para ele, ele dá uma capa que ele fica invisível, ele dá um segredo para matar o dragão. É o mestre, é aquele que orienta. Morpheus, esse nome vem da mitologia grega, eles aproveitaram muito da mitologia grega, né? E era um personagem que estava relacionado ao sono. Tânatos e Morpheus, que andavam muito juntos, Morpheus estava associado ao sono e à noite, ou seja, ao mistério. Morpheus, ele tocava os seres como a papoula vermelha. E quando ele tocava um ser, ele fazia com que ele adormecesse e passasse para outra dimensão. Uma dimensão de sonho, mas na verdade mais real que essa. E ele, nessa dimensão, ele tomava forma humana e falava com os homens, revelava verdades. Então ele é um deus, como eles dizem, psicopômpico, nome engraçado, né? Psicopômpico significa pontífice, faz ponte entre os dois mundos. Anúbis, no Egito, era isso também. Ele puxa as pessoas para uma outra dimensão. E era uma papoula vermelha. No filme ele oferece uma pílula vermelha e uma pílula azul. É interessante, é um simbolismo. Inclusive, recentemente eu assisti um outro filme que usava esse mesmo simbolismo, que é aquele daquele Walter Mitty, não sei se vocês assistiram, que ele tinha que escolher entre um carro vermelho e um azul, e ele escolhe o vermelho e começa a viver aventuras assim, mirabolantes, que vão fazendo com que ele conheça a si próprio. Interessante, tem algumas coisas interessantes também no filme. Bom, então ele representa esse mestre que toca o Neo com a papoula vermelha. Faz com que ele passe para outra dimensão. Faz com que ele veja uma outra dimensão fora daquela ilusão da Matrix. E aí os três juntos vão formar a trindade. O número 3 resolve o impasse do número 2, como você dizia, segundo os pitagóricos, e transforma dualismo em harmonia e unidade. Neo, Trinity e Morpheus são a trindade. Eu falava para vocês que o triângulo é uma representação que você vai ver na Índia, na geometria plana, é um triângulo. No Egito, na geometria espacial, é a pirâmide. Entre os celtas, é o cone da Cornualha, onde nasceu o reino Arthur, o rei Arthur, onde tem a cornucópia no final do arco-íris. É o corno, é o cone, que representa sempre esse número 3 no mundo espacial. Enquanto que o número 4 da personalidade, se você desmontar, vai dar uma cruz, né? Uma cruz cristã. Representa o mundo material no qual os homens estão presos. Então esse 3, você tem os 3, você já tem a possibilidade de sair da Matrix, porque você tem vontade, amor e inteligência. Você tem os 3 atributos. E os 3 vão funcionar em conjunto para ajudar a libertar Neo e fazer com que ele cumpra o seu papel, porque ele vai ter um papel decisivo na história. Porque Neo fez, nunca ninguém tinha feito antes. Nós vamos ver. E aí essa frase que é muito bonita, né? A Matrix está em todo lugar, à nossa volta. Mesmo agora, nessa sala, você pode vê-la quando olha pela janela ou quando liga a televisão. É o mundo colocado diante dos seus olhos para que não veja a verdade, para que não veja a realidade. Então você está constantemente tendo distrativos diante de você, constantemente tendo alienações. Platão falava sobre isso no mito da caverna. As sombras estão sempre girando. E quando o homem está perto de esgotar e querer algo mais, surge uma sombra nova. Ele diz, ah, quem sabe eu não estou sentindo sede daquilo. Aí ele corre atrás daquilo. Sempre tem sombras ilusórias, que são o objeto novo que você não tem, o status que você não conquistou ainda, a roupa nova, o carro novo, o computador novo. Isso gera um fenômeno que a gente chama de moda, que é circular, né? Gira e se repete de tanto em tanto tempo. Eu sempre me recordo um aluno meu, bastante idoso que eu tive, que um dia ele chegou na escola e falou, olha, você não sabe o que eu encontrei. Encontrei uma menina hoje na rua com uma roupa idêntica da minha primeira namorada no nosso primeiro encontro. Uma saia toda plissadinha, um meião até quase o joelho. Eu falei, bom, viveu demais e eu a mesma cena duas vezes. Que a moda não tem tanta imaginação assim. De vez em quando roda e repete as mesmas formas.
Aí gera ansiedade, gera desejo. E você, preso àquilo, esquece do que você realmente veio fazer no mundo. Nós viemos aqui para descobrir quem somos, nos aproximarmos desse ideal e ajudarmos as pessoas, através do nosso exemplo, a crescer. O homem veio buscar valores, virtudes e sabedoria. Mas se ilude, então, com as aparências, e o tempo vai passando e a vida passa. Eu me recordo, sempre cito isso também, porque eu acho muito engraçado, uma ocasião que eu não morava em Brasília, morava na Paraíba, fazia Nova Acrópole lá, e vim a Brasília. Quando eu passei ali pelo aeroporto, havia um outdoor enorme de uma concessionária de automóveis, mostrando uma garagem vazia. E aí embaixo tinha uma frase dizendo assim: nós sabemos como preencher esse seu vazio interior. É o máximo da manipulação da angústia humana. Nós sabemos compreender seu vazio interior, uma concessionária de automóveis. Então, essa manipulação de aparências para que o homem se distraia e não encontre a vida. Ele diz: bom, isso está em todos os lugares. É aquilo que foi colocado diante dos seus olhos, para que você só veja isso e não através disso. Não olhe por trás, não procure os bastidores. Fique entretido com o espetáculo que está no palco. As alienações materialistas, as alienações das sombras. A inteligência artificial, vocês lembram como é que era mais ou menos a história? Que os homens brigaram com as máquinas, era uma ficção que eles criam. E aí os homens, para poder matar as máquinas, deram um jeito de criar uma nuvem pesada que tampasse o sol, porque assim tirava a energia que movimentava as máquinas. E aí as máquinas descobriram que o homem era uma pilha biológica excelente. Como eles não tinham mais energia solar, começaram a usar o homem como pilhas. E aí criaram as cápsulas, e a partir daí eles ficavam dentro de um mundo ilusório e davam a sua energia para a máquina. Isso é mais ou menos o enredo do filme, vocês lembram disso. Então, essa inteligência artificial gera uma raça inteira de máquinas ou de seres mecanizados. Entendam que a inteligência artificial e as máquinas, que simbolicamente ele está falando, somos nós mesmos, a nossa mecanização, o nosso materialismo, quando viramos máquinas programadas. A gente roda o software vida. Nasce, cresce, desenvolve, procria, morre. Nasce, cresce, desenvolve, procria, morre. Um software. Nós não temos muito de originalidade, muito de próprio. Nós somos um enigma para nós mesmos. Essa máquina, essa inteligência artificial, é a nossa própria inteligência, entre aspas, quando se torna só uma razão utilitária, que usa o mundo, mas não entende o mundo. Só tem know-how, saber como, não sabe para quê, nem por quê, nem para onde. Essa mecanicidade é que sugou a nossa vida. Tirou a nossa energia, vida, e utilizou toda meramente para sobreviver. O materialismo que o próprio homem gerou. A inteligência artificial é um símbolo do nosso próprio artificialismo, da nossa própria superficialidade. O homem poluiu o céu e se tornou um escravo das máquinas. Só o calor do sol central, que é a cidade de Sião, pode mantê-lo desperto. Vocês lembram que havia um personagem, não me recordo bem o nome, se não me engano, Tank, alguma coisa assim, que era um jovenzinho que tinha nascido em Sião. Sião, o Monte Sião, é o local onde ficava o Templo de Salomão, o último reduto da sabedoria. Lembra a ilha de Philae, no Egito, o último reduto da sabedoria. Salomão representa a sabedoria. Essa cidade de Sião, esse jovem dizia que ficava perto do centro magnético da Terra, ou seja, que se alimentava da energia da Terra. É o simbolismo do centro. Na verdade, você está buscando o seu próprio centro, a sua essência. A energia que vem do sol que existe dentro de você, essa tríade, essa trindade, aquilo que você realmente é. Ao se aproximar disso, vocês vão perceber que todo homem que tem individualidade, que tem sabedoria na história, ele não é produto do meio, ele é produtor do meio. Ele muda a história. Ao invés do meio moldá-lo, ele molda o meio. Ele é capaz de ser dotado de uma energia que vem de dentro para fora, de ser arquiteto de si mesmo, construir a si próprio. Tá? Então, essa Sião representa esse centro que existe dentro do próprio homem. Vocês vão ver que essa ideia de ser uma cidade que fica lá subterrânea lembra muito a caverna. Dentro da Grécia, as cavernas em geral eram transformadas em templos em várias tradições. Delfos, que era o oráculo do deus Apolo, o deus Apolo falava através de vapores que vinham de uma caverna, e a Sibila, a profetisa, decodificava a caverna como centro iniciático, como centro de busca da sabedoria. Descer da caverna era como descer ao interior de si mesmo e renascer depois purificado. Esse mito está em várias tradições. A caverna sagrada.
Então, essa cidade de Sião representa esse grupo de homens que ainda tem algum contato consigo mesmo, alguma identidade, algum centro. Sabem quem são? Tem alguma memória? Não foram iludidos pelas aparências, não são superficiais, estão mais próximos do centro. Até Jung fala sobre essa ideia, mas não há uma circunferência. Aqueles que estão mais próximos do centro, mais conscientes, e aqueles que estão mais na superfície, um joguete na mão das circunstâncias, produtos do meio. E aí, Neo vai propor a ele a escolha, não é? A pílula vermelha ou a pílula azul? Você já teve um sonho que parecia verdadeiro? E se você não conseguisse acordar deste sonho, como você saberia a diferença entre o mundo dos sonhos e o mundo real? Até mesmo esses sonhos que nós temos à noite, aquilo que a gente chama de consciência onírica, às vezes quando você tem um sonho muito nítido, que te parece muito real, como saber o que é real, se é lá ou aqui? Qual é a prova que temos que a realidade é isso? Quando nós falamos dos nossos sonhos como ideais, um mundo onde haja mais fraternidade, haja mais justiça, será que esse mundo não é mais real do que esse? Será que esse aqui não é uma ilusão? Platão falava sobre isso. Imagine um mundo ideal e se considere como cidadão dele, porque ele é mais real do que esse em que você vive. Aqui os seres não sabem o que são. Aqui vivem meio adormecidos, que também é um símbolo muito presente nos contos de fada, né? É a bela adormecida que a sua consciência, a sua trindade, a sua consciência espiritual vem despertá-la. É a alma humana adormecida na matéria. Então, ele diz, você tem certeza que isso que você vive é real? O Neo não tinha, ele já tinha essa dúvida. E por isso ele pode ser resgatado. Porque quem tem certeza que a vida é só isso, não tem como ser resgatado. Vocês já pararam para pensar que a inquietude é o maior dom que nós temos? De ter dúvidas, de querer entender as coisas com maior profundidade, de não acreditar em tudo que nos dizem, como se fosse uma verdade pronta. Essa necessidade de procurar respostas, se você não tiver, ninguém é capaz de te dar isso. Sempre conto uma história nas minhas palestras do filósofo Sócrates, que talvez vocês já conheçam, que Sócrates era filho de uma parteira, uma mulher muito humilde, chamada Fenaretes. E um dia perguntaram para ele, Sócrates, você é tão bom filósofo, se eu colocar um político de Atenas, uma pessoa qualquer que não tem nada de sabedoria, prender ele aqui nessa cadeira e botar você para falar para ele 2 horas, quando a gente soltar ele vai ser um sábio? Aí Sócrates disse, olha, minha mãe é uma parteira, e é muito boa parteira. Mas tem uma coisa que ela jamais conseguiria, que é dar à luz a uma mulher que não estivesse grávida. Entende? A gravidez da sabedoria, uma inquietude que está vibrando dentro de você. O Neo tinha isso. Se não tivesse, nem Morpheus, nem Trinity não poderiam fazer nada por ele. Ele estava inquieto. E por isso eles surgiram para ele. Por isso eles viram a luz dele brilhando dentro da Matrix. Foram lá e fizeram contato. Ele começou a brilhar pela sua inquietude. Enquanto a inquietude muitas vezes é considerada no mundo atual como desajuste. O mundo filosófico é o nascimento da filosofia, o nascimento da consciência humana. Bom, essa é mais uma passagem que eu acho muito bonita. É uma frase, inclusive, de um escritor que se utilizou no filme, um escritor chamado Jean Baudrillard, que ele diz, bem-vindo ao deserto do real. Agora é construir no real e libertar os demais. Imaginem vocês, para vocês entenderem essa frase. Se eu começasse a falar para vocês das definições clássicas de amor, o que Platão dizia de amor, o que Aristóteles dizia, o que Kant dizia, se a gente começar a definir, discutir um pouco mais sobre o amor, sabe qual a conclusão que a gente chegaria? Que um sentimento desse tipo que eles falam, a gente nunca teve na vida, ou teve muito pouco, coisinha de nada. A gente quase não sabe o que é amor. Isso é um deserto, né? De uma hora para outra desmoronou a minha vida inteira. Tá bom, mas agora é um deserto real. Agora eu posso começar a construir coisas reais, porque até então eu tinha ilusões. Um monte de castelos erguidos, paixões, carências, egoísmos. Bom, eu achava que o meu mundo estava todo construído, mas não estava. Agora eu estou no mundo real. É deserto, mas é um deserto concreto. Eu só tenho um tijolo, mas é um tijolo real. A partir daí eu posso começar a construir coisas reais. O filósofo não tem medo da constatação. Esse é um traço distintivo do filósofo. Ele não tem medo de constatar que ele está num deserto. Bom momento, vamos arregaçar as mangas e vamos começar a construir coisas reais. Agora eu saí da ilusão, e, portanto vale a pena construir. Então, bem-vindo ao deserto do real. Agora, fora da cápsula, vamos construir coisas verdadeiras. E vamos puxar as pessoas para fora.
que é o princípio da filosofia. A tradição Zen tem uma frase, inclusive, muito bonita que eles dizem: ide, ide juntos, mais além do mais além, até a realização última. Ou seja, vai além, busca a realização última, mas juntos, procura levar contigo a humanidade. Porque o traço distintivo do homem é a fraternidade, não querer as coisas só para si. Por isso o homem volta para dentro da caverna. Por isso Morpheus e Trinity entram na Matrix para puxar Neo. Estão comprometidos em puxar a humanidade para fora. Vocês lembram quando Neo pergunta isso? Por que meus olhos doem? E Morpheus responde: porque você nunca os usou. Começou a jornada fora da caverna agora. Aliás, no mito da caverna, os olhos doem também, porque a luz do sol fere os olhos do homem que está acostumado com a escuridão. Você nunca usou os teus olhos. Sabe por quê? Você não olha para as coisas. Você olha para as coisas através do teu egoísmo. Para que isso me serve? O que eu posso fazer com isso? Tudo relacionado com os interesses do meu pequeno eu egoísta. Só o que me serve, o que me interessa, eu egoísta, é uma redundância, né? Mas é isso, a gente olha para as coisas e não vê as coisas, vê a nós mesmos projetados nelas. Nosso mundo de ilusões. Aquela frase daquele escritor russo, Leon Tolstói, que diz que há quem passe por uma floresta e só veja lenha para sua fogueira. Sabe o que significa isso? Só o que me interessa que eu vejo. Você nunca viu a árvore, você nunca viu a planta, você viu os seus interesses, você estava cego. O egoísmo é uma forma de cegueira. Você não vê as coisas como são. Você vê os teus interesses projetados nas coisas. Quando ele sai dessa cápsula de egoísmo, ele começa a usar os olhos pela primeira vez. Vê as coisas como elas são, e não como ele quer ou gostaria que elas fossem, que é a manipulação egoísta. Aí o Morpheus tem uma ideia: vou levar você para o oráculo. A gente fica na maior curiosidade, né? Que diabo será esse oráculo? Eles constroem uma coisa que deixa a gente meio surpresa, né? Uma senhora numa cozinha, que diabos é isso? Que significa isso? Vocês lembram disso no filme? Todos assistiram o filme, não assistiram? Então, Morpheus diz: vou levar você para o oráculo para saber se você é o escolhido. Existe aí alguma espécie de uma profecia que diz que vai vir um escolhido, aquele que virá quebrar o esquema da Matrix, encontrar a saída. Oráculos, a origem dessa palavra, é a pequena boca, a pequena saída, como se fosse uma pequena saída da caverna. Aquele pequeno túnel de luz que nos puxa para dentro. Aquela vozinha, existe um livro, inclusive, muito bonito, que se chama Voz do Silêncio. Aquela vozinha que está dentro de você o tempo todo dizendo: você é realmente feliz com isso? Isso realmente é o que você queria da sua vida? É só isso que você quer realizar no mundo? Quem é você? Você realmente acredita nisso? Aquela vozinha que está dentro de você te puxando para a reflexão, para a profundidade, te puxando em direção à tua verdadeira identidade. A pequena boca, a pequena saída luminosa que te leva para fora da caverna, para fora das sombras. Vocês vão ver que essa origem dessa tradição do oráculo, não digo origem, mas esse nome se utilizava na Grécia. Havia vários oráculos através dos quais os deuses falavam com os homens. No caso, por exemplo, do oráculo de Delfos, era o deus Apolo. Na verdade, o Deus era um simbolismo do teu próprio Deus interno, tua identidade, tua essência imortal, que se acreditava que todo homem tinha. Era estabelecer contato com algo que está dentro de você, profundo, eterno, e que veio ao mundo para realizar a experiência através de você. Como se o teu corpo fosse uma luva e tem uma mão lá dentro querendo se expressar. E essa luva não é flexível, ela está rígida. Ela não permite que a tua essência se manifeste no mundo. Ela impede a tua manifestação. Então, estabelecer contato com a tua própria essência. É isso que o oráculo faz. No filme, Morpheus leva Neo até um apartamento, parece que é um apartamento, onde ele diz: abra a porta. Eu acho muito interessante essa foto que está no site do filme, que você vê dentro da maçaneta não só o reflexo do Neo, como da mão dele se aproximando da maçaneta. Ele tem que ter iniciativa. Ele tem que ir, rodar a maçaneta, querer entrar. Ele tem que buscar o conhecimento, ele tem que estar grávido da sabedoria. Tem que tomar iniciativa, tem que querer mudar, tem que correr risco. Ele toma a iniciativa, então, e vai consultar esse oráculo para perguntar se ele era o escolhido. Eu sou a pessoa que vai mudar? Eu sou aquela que é esperada pela profecia? E ele entra, encontra um apartamento, onde na sala tem um jovem monge, vestido com uma vestimenta que parece de um monge lamasiano. Parece, não é bem a cor, mas é semelhante. E ele manipula os objetos, faz com que uma colher dance e se deforme. Lembram disso?
o simbolismo da criança. No Egito, vocês vão ver que quando, se vocês virem o friso do Livro dos Mortos, Papiro de Ani, que mostra o homem caminhando, não depois da morte, mas o homem caminhando em direção à sabedoria, chega um determinado momento que quando o homem se torna sábio, eles colocam uma trancinha nele, que era o símbolo da criança. É como se ele renascesse, como se fosse um nascimento para uma outra dimensão de consciência. Essa criança, com certeza, é o símbolo da sabedoria nascente dentro dele, que começou a dominar as ilusões. Está nascendo dentro dele algo diferente, uma criança, mas já está começando a saber lidar com as ilusões. Aí ele vai para a cozinha, falar com o oráculo. O que era o oráculo? Era uma sacerdotisa, uma senhora, que você olha, não acha que ela é sacerdotisa, acha que é uma mera cozinheira, né, de avental e tudo. À beira de um forno, oferece para ele alguma coisa para ele comer, que não sei o que é aquilo, e ali na cozinha conversa com ele. Se vocês estudarem um pouco da tradição da alquimia medieval, por exemplo, o forno alquímico, que transforma o chumbo em ouro, ele tem que sofrer um processo de transmutação. Por isso ele está dentro da cozinha ao lado do forno. E quando ele pergunta para ela, a Sibila, Sibila vem de Sibil, que significa dúbio, ambíguo. As sacerdotisas de Delfos, da Grécia, também eram assim. Elas não falavam de maneira clara, elas davam um enigma, você tinha que decifrar. Aí ela fala para ele, olha, você tem o dom, mas você não é o escolhido agora. Na próxima vida, talvez. Que vida? Vocês vão ver que se a gente parar para colecionar na história frases que falam sobre renascimento, vai ter muitas. Em verdade vos digo que ninguém alcançará o reino dos céus se não nascer de novo. Lembram disso? Jesus Cristo a Nicodemos. Abandona a tua vida se queres viver, tradição tibetana, voz do silêncio. É morrendo que se nasce para a vida eterna, São Francisco de Assis. Morrer para um certo nível de consciência, para renascer no outro. Uma outra vida, uma outra forma de vida, onde você vai ver o mundo a partir de um outro ângulo, a partir de um outro corpo, de uma outra dimensão. Como se você abandonasse a sua vida se quisesse viver. É morrendo que se nasce para a vida eterna. Ele tinha que renascer. Vocês vão ver isso no mito do rei Arthur. O pai dele, Uther, tem que renascer como Arthur. É o feitiço da transmutação, para poder reinar em Camelot. Ele tem que passar para um outro patamar de consciência. Ou seja, você não é agora, mas pode ser. Você tem potencial. Vai ter que renascer, ou seja, um outro corpo. Você vai ver o mundo a partir de uma outra dimensão. E se você fizer isso, pode ser. Você já tem que passar pela alquimia, pelo aquilo que eles chamavam de Atanor, o forno alquímico da transmutação. Então, na próxima vida, talvez, se você alcançar uma próxima vida nessa vida, um outro patamar de consciência, pode ser. E ele conseguiu. Esse personagem, eu acho muito interessante. Cypher. Cypher, vocês lembram que ele entrega os habitantes de Sião, negocia com a Matrix para poder voltar para dentro da Matrix, sabendo que era uma ilusão. Mas era uma ilusão prazerosa. Havia uns pseudo-filósofos na Grécia Antiga, chamados de sofistas, que eles diziam, a verdade é dolorosa, não queira a verdade. A verdade não dá prazer. O sentido da vida não é a verdade, é o prazer. E esse homem é exatamente isso. Ele é como se fosse o oposto do Neo. O Neo quer a verdade, ele quer o prazer, ainda que seja uma mentira. Para ele não interessa que esse bife que ele está comendo é ilusório. Dá prazer, é bom. Ele diz, me devolvam para dentro da Matrix, me coloquem num posto elevado onde eu possa ter tudo. Eu não quero saber se é verdade ou não, eu quero desfrutar. Seja aquele que gosta da ilusão, sabe aquele ditado popular do não sei nem quero saber, e tenho raiva de quem sabe? Não interessa a verdade, interessa o prazeroso. Enquanto o Neo está do outro lado, são as duas polaridades da humanidade. O homem que quer a verdade, não importa que ela doa, não importa que faça sofrer, não importa que seja desconfortável. Para ele não é o mais importante o agradável, para ele o importante é o verdadeiro. Né? E esse homem, então, é que vai fazer a traição e vai entregá-los, vai acrescentar muito de emoção. Cypher vem de cifra, ele era um a mais, ele não tem identidade. Ele é uma cifra, um número a mais dentro da máquina, não tem identidade própria. Essa frase também é muito bonita. Mais uma vez, um ensinamento de Morpheus para ele. Vocês lembram que havia um mendigo na estação que vê Neo e através dos olhos dele, os agentes da Matrix veem o Neo. Aí o Morfeu explica, qualquer um
ainda não libertado, é um agente em potencial da Matrix. Eles são todos e não são ninguém. Vocês veem que tem uns códigos de barra, né, na cabecinha deles. Qualquer um que ainda esteja adormecido é um agente, são os olhos e os ouvidos da Matrix. Existe na tradição indiana um livro sagrado, chamado o Rig Veda, que diz o seguinte: pai, irmão, filho, avós, tios, todo aquele que não se libertou é um soldado de Maya. Maya era a deusa da ilusão. Todo aquele que não se libertou é um soldado de Maya. Vai lutar para que você não se liberte também. Não por maldade, mas porque ele considera que as ilusões são o seguro. É preferível a mediocridade segura do que o desconhecido. Eu quero proteger você. Então, se você começa a fugir do que eu conheço, eu tenho medo. Puxo você de volta. Existe um escritor moderno, um romancista, historiador, chamado Steven Pressfield, que ele fala o seguinte, que existe um acordo tácito em prol da mediocridade. Quando uma pessoa reage, as demais se sentem traídas. Se você reage, incomoda as pessoas à tua volta. Eu cito o exemplo de quando você era criança, acho que quase todo mundo passou por essa experiência, que ninguém na sua sala estudou e só você estudou e tirou uma boa nota, e todo mundo ficou com raiva de você, porque se todo mundo tirasse zero, a culpa era do professor. Você tirou nota, você provou que era possível tirar nota, e que eles não tiraram por mediocridade, por comodismo. Então você expõe todo o grupo quando você reage. E de uma certa maneira as pessoas se sentem agredidas e querem te puxar de volta. Então todos viram olhos e ouvidos da matriz, com a melhor das intenções. Não sei o que você está fazendo, não deve ser bom. Então ainda que, sei lá, um parente ou um amigo tenha tido uma vida que ele não foi feliz, ele prefere que você repita a vida dele do que fazer o desconhecido. Porque você é medíocre, mas ele conhece, ele sabe lidar com isso. Alguma coisa estranha está fora do que eu controlo. Então puxa as pessoas para ficarem num padrão de acomodamento, onde ninguém reage. Né? E um vigia mutuamente ao outro. Isso é Rig Veda. Por isso eu falo que esses jovens criadores desse filme alguma coisa conheciam. E tem muitas referências simbólicas. Aqui é a primeira das provas. Vocês vão ver que Neo vai passar por duas provas muito difíceis. Essa é a primeira. Quando capturam o seu mestre, Morpheus, que representa a sabedoria. O canal através do qual ele conquista a sabedoria, através do seu mestre. A figura tradicional do mestre. Esse mestre é capturado. Ele poderia se salvar e ir embora da Matrix ou ficaria lá dentro, correndo risco, para salvar seu mestre, correndo risco, inclusive, de ter que trocar sua vida pela dele. O homem só conquista a sabedoria quando a ama acima de qualquer outra coisa. Quando ele ama mais a sua vaidade, quando ele ama mais o seu conforto do que a sabedoria, não vai conquistá-lo. Então, Morpheus está representando a sabedoria. Ele sacrifica tudo para salvar a sabedoria. Todos os seus interesses, egoísmos, confortos, em segundo lugar, a sabedoria acima de tudo. Eu amo isso. Eu não quero sair do mundo do mesmo tamanho que eu entrei. Eu quero fazer diferença. Eu quero somar. E ele faz isso. Ele se sacrifica para salvar Morpheus. Consegue salvar o seu mestre da prisão dos agentes da Matrix. É a primeira prova difícil que ele passa. Nesse momento, também eu acho essa frase muito interessante, muito bonita. Morpheus, mais uma vez, ensina isso para ele. Cedo ou tarde, você vai perceber, como eu, que há uma diferença entre conhecer o caminho e percorrer o caminho. Existe uma filósofa do século XIX, Helena Blavatsky, que ela diz: honrai as verdades com a prática. Você pode saber tudo, mas se você não vive coerentemente com isso, você não vai se libertar das sombras. Sei que o mundo é ilusório, cito a tradição védica, a tradição platônica, mas na vida, vivo mergulhado em egoísmo, em vaidade, em desejos, em mediocridade, em massificação. Não adianta, eu sou um intelectual. Eu não sou uma pessoa que tem algum conhecimento, alguma sabedoria. Tenho quando, ao me movimentar na vida, levo esse conhecimento em consideração. Eu só sei pela maneira como eu movimento na vida e não por aquilo que eu teorizo e pelo intelectualismo de que eu disponho. Se eu digo para vocês, a melhor saída dessa sala é pela porta, o que vocês esperam de mim? Terminou a aula, eu saio pela porta. Não vou jogar uma corda e tentar escalar a janela, porque isso não seria coerente. Ou seja, eu vou me movimentar pelo mundo de maneira coerente com aquilo que eu acredito. E se você quer saber no que uma pessoa realmente acredita, olha como é que ela se movimenta pelo mundo, e não o que ela teoriza. Entendem isso? As teorias às vezes são lindas, mas você olha como ela se movimenta pelo mundo, as opções que faz, e não são coerentes com aquilo. Isso não é transmutador, isso é um mero intelectualismo.
Isso é uma espécie de Wikipédia humana. Acumula informações, mas não tem nenhuma vivência prática delas. Então, conhecer o caminho e percorrer o caminho. Você não vai sair da matrix se não viver coerente com aquilo que você acredita. É um ensinamento também bem interessante. E aí vem a última prova. Eu coloquei aqui para vocês uma passagem de um livro sagrado da tradição indiana, que é o Bhagavad Gita, um dos livros, digamos assim, mais relevantes da literatura mundial, muito bonito, que coloca exatamente essa guerra interior do homem, como se fosse uma matrix indiana antiga, o homem brigando contra os seus defeitos. E tem uma passagem que o mestre, que é Krishna, é o Morpheus desse livro, ensina ao seu discípulo, que se chamava Arjuna. Arjuna temia lutar contra os seus defeitos, temia matar os seus defeitos, e aí Krishna lhe ensina sobre a morte. E fala essa frase: em verdade, ó filho de Kunti, nunca houve um tempo no passado, no presente, nem haverá no futuro, em que eu, tu ou quaisquer desses príncipes da terra deixem de existir, pois o que é, é eternamente. Aquilo que é de fato, é eternamente. O que aparece e some é sombra. Então nada pode matar nem ser realmente morto. Aquilo que é, é imortal. Qual foi a prova que Nel viveu em relação a isso? Perdão. Todas as pessoas que entravam dentro da máquina, dentro da Matrix, sabiam que aquilo ali era uma ilusão. Os habitantes de Sião, aqueles lá do grupo do Morfeu, sabiam que aquilo era uma ilusão. Mas não tinham conseguido se libertar totalmente da ilusão. E quando os agentes da Matrix atiravam neles dentro da máquina, eles morriam fora. Vocês lembram disso? Automaticamente eles estavam do lado de fora, mas acreditavam tanto naquela bala que morriam. Morpheus explica isso para ele. E, aliás, a explicação que ele dá é bem do Kybalion. O universo é mental. Você cria a realidade no plano mental. Você acredita que atiraram em você. E ainda que o teu corpo não esteja nem lá, você morre aqui. Porque você ainda acredita nisso. Ainda está preso a esse jogo de ilusões. E chega um determinado momento, numa cena final, que Neo enfrenta um agente da Matrix. E numa briga ferrenha, chega um determinado momento, esse agente pega ele e dá um monte de tiros nele. O que é que se esperava que acontecesse? Todo mundo fica em volta dele lá fora, na nave, né? Esperando, morreu. Mas ele não acredita que ele pode ser morto dentro da Matrix. Porque ele nem lá não estava. Ele não acredita que a Matrix tem capacidade de produzir morte nele. Ele lembra da realidade fundamental. A minha essência não está aqui, o que está aqui é só uma sombra. Portanto, essa morte não é real. Ele consegue acreditar nisso. Então, a gente da Matrix atira nele, ele cai e levanta de novo, sem nada. E continua caminhando atrás do cara. O pessoal fica perplexo na nave espacial de Morpheus. Como? Ele levou a sério aquilo que ele sabia. Ele honrou a verdade com a prática. Se eu nem aqui não estou, como é que alguém me mataria aqui se meu corpo está lá? O que está aqui é só uma sombra? Ele acredita nisso e se torna imortal. A gente atira nele e não mata. Ou seja, ele supera totalmente a maior das ilusões, que é a ilusão da morte. Ele sabe que o que ele é não pode ser morto naquele mundo, porque ele nem é daquele mundo. E supera a morte e consegue submeter o agente da Matrix assim. Se torna imortal, ninguém pode fazer mais nada com ele. Porque ele leva a sério a ideia de que ele não estava ali. Ali era meramente uma sombra. É. Isso confirma a previsão de Morfeu de que ele era realmente escolhido. Ele era aquele que veio para quebrar a última ilusão, que é a ilusão da mortalidade. Se não existe mortalidade, se ele venceu a morte, ele é eterno. Ele venceu a morte dentro do mundo das ilusões, dentro da Matrix. E depois disso, vocês lembram o que, que ele faz, né? Depois que ele submete esse agente Smith da Matrix, ele ascende. Ele sai voando. Que é a ideia da ascensão, todos aqueles que se iluminam, que são sábios, a ascensão é um simbolismo da ascensão da consciência. Ele sai voando, ele ascende, ele passa para um outro plano. Uhum. E esse é a confirmação da natureza dele. Ele era o escolhido. Ele superou as ilusões do mundo material. E como ele superou, agora ele prova que isso é possível. E outros podem fazê-lo também. Superar até a mais difícil das ilusões, que é a ilusão da morte. Ascende, como eles dizem, a ascensão do corpo glorioso. Ascende acima das ilusões do mundo material. Vence a ignorância. Alcança a imortalidade.
Você é tão antigo, gente. Você está presente em todos os cantos, em todas as tradições. É um argumento mítico por natureza. Eles jogam com nomes, eles jogam com cenas, eles jogam com situações e tem uma mensagem. Leve a sério que o mundo material é ilusório. Leve a sério a tua imortalidade. Se você leva isso a sério, você que consegue impô-la sobre as sombras. E consegue transcender esse mundo sem que ele te submeta. Isso pode ser feito. Isso é uma mensagem que está presente nas tradições. Egito, Índia, Grécia, Roma, para onde vocês forem, celtas, existe essa mensagem. A transcendência daquilo que somos. A possibilidade de vencer um mundo de ilusões. A possibilidade de vencer a vida como um fenômeno temporário. O efêmero é alcançar a eternidade, que é a maior das aspirações do homem. Alcançar a eternidade, vencer a morte, vencer o efêmero. Né? E ele conquista isso por uma convicção, por uma certeza. Eu não estou aqui, é só uma sombra que está aqui. Bom, isso é basicamente o que eu tinha para trazer para vocês. Como eu falei, alguns pontos. Espero que vocês tenham a oportunidade de assistir esse filme de novo e observem. Eles fazem a coisa muito proposital, muito concatenada. As coisas são todas muito pensadas para simular realmente a relação do homem com o mundo real e baseada em várias tradições filosóficas. Eu acho um desperdício que no nosso momento histórico tão poucos conheçam de filosofia e captem tão pouco desse filme. Sair desse filme é um bom entretenimento, mas o que se aprende? E muitos outros. Às vezes tem coisas para ensinar. Livros, filmes, as coisas passam à nossa volta e a própria vida passa à nossa volta e a gente não capta nada do que ela está querendo nos dizer. E essa ponte entre o mundo ilusório e o simbolismo que está nos bastidores sempre foi a busca da filosofia, que é o que fazemos em Nova Acrópole. A busca de transcender as aparências, entender mais profundamente a nossa própria identidade e o sentido oculto da vida, a verdade, que é realmente que nos trouxe aqui, o que se espera de nós como seres humanos, o que é o ideal humano. Bom, é isso. E aí eu abro para perguntas, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa que gostariam de esclarecer.